Aí a situação do rio Una, aqui no Cocalzinho, lá de lá é Cachoeira Linda. Já chegou já água na estrada, do lado de lá de Cachoeira Linda. Muita chuva mesmo. E certamente vai encher mais que o rio Jacuípe, lá em Santa Teresa, Campestre. Já está alagando a Alzinda. Essas águas caem todas aqui no rio Una. Barreiros que ficam em estado de atenção mais ainda.